A grande importância que eu vejo desses encontros é o network entre os profissionais, onde você consegue estar passando um pouquinho do seu conhecimento e até mesmo entendendo qual é o problema. No caso, nós que vendemos biocidas, podemos entender qual é o problema que cada um deles encontra no seu dia a dia e poder fornecer soluções e fazer até mesmo parcerias de desenvolvimentos. Então é muito importante porque você consegue se atualizar. Então as reuniões anuais servem exatamente para você se atualizar, para conhecer as pessoas. O mercado é sempre rotativo, então a gente está sempre em contato com as pessoas e poder entender quais são os problemas de cada um. Eu acredito que a partir do momento em que todas as indústrias que têm seus processos de usinagem conseguirem entender quais são os tipos de micro-organismos que eles têm e poder compreender como eles se desenvolvem, como eles crescem e até mesmo como eles se desenvolvem dentro do seu próprio material, você consegue entender como a preservação funciona e consegue entender os custos relacionados a essa preservação e relacionar um custo-benefício.